E nem outra informe. Weekend tá abre com a urna final de Caia Grande e uma festa Tursiman. Bailamento, cantamento e gozo sem fim. Well, para tempo acaba, nos grandes nos reunimos na conhecida esquina de Gispy's Place para assinar junto com o senhor Eti Toppenberg para um rato duche com um conhecido. Forma aqui já vierna nang te mostra o na final de caia. Assim na mes, na Gispy's Place, grupo nang grande de amigo nang te reuni, acordando tempo di nan tempo e topando outro back pass, e na passa um rato ameno. Miguel, Miguel, nos grandes, na hay un caminho para passar na happy hour tour de vierna, Miguel. Vê que é bonita e indestativa de ética, não? Está imensamente bonita. Começamos, me vi que na princípio de ano, a tua Gispy's invitação. Eu meti uma amiga tocando no grupo, então, verdade, foi por me ver como é que não, não, mentira, mas vai nenhum caminho mais. Está incrível. Você que é bonita, aqui na, de meu caso, me estou fazendo com a escola comigo. Ando futebol comigo em Tropical, mas toca o Ori. No futebol comigo na RCA, 1965. Está roupa aí passar. Ando que é bonita, incrível, bonita. Ando que muita coisa aqui no grupo aqui, ando com turcos de nosso tempo de antes. Ando nada mais luxo que sei. Mina por quê? Porque a maioria é gente grande na Antaquina. E a onde mira que jovem é a mãe que você joina? Sim, seguro. Ando, mas nem me tem que ser assim, não tem que pensar minhas coisas. Cada dia, não tem que ser mesmo ombro, Miguel. Me tem que continuar e tal. Você me diz, roupa assim e tal. Mas eu estava na televisão, na Corão de Guibala. Pero bom mês, não, você sabe que me está great, não? Bonita, uma pastura, está incrível. Verdade, para mim, desde a bíquina, se vai em outra caminha, está simplesmente ocasião. Pero aqui na Javiana, seguro, seguro, seguro. Divertido aí! Dague, dague. Nos grandes, não combinem muito para tocar no instrumento e junto com o Epi, deleitar o público com pieza não tanto recordar. Um encontro chiquito, com o amor, haver uma festa completa. Estou com costrai que eu ainda sabe o que está. Well, eu vou treinar um tique, eu vou puxar. Sem matar para mim, eu vou com um hammer que toque com aqui. Então, eu decidi, vai. Merca, na Louisiana, a trovei uma mira cuchara. Mas põe a minha casaca na roupa e dia, busca a cuchara para mim. Pero não ainda reconhecer conseguir como um instrumento. Pero até aqui, jogou duas cucharas, só pisou ainda bebe na caspa, pero me toca a cuchara. Como tem ambiente tu, Jubiana, aqui? Não, é ambiente aqui, te remate, tá? Não se começar com quatro rende, diz que vira mal, não se começar com quatro rende, agora que me casar, nós temos 4.000. E banda Tursi manda bem um gente acerca. Nós estamos virando orquestra, nós estamos banda mais. Mas está bom, porque o gente grande, de rol estúdio que a gente e aqui não para passar o rato com ele. O gente grande também aqui não. Vou estar timbiando antes de isso, cruz bem tu banda, então dá um guapo aí. Primeiro, senhor, tem de roll stool, tanta move, tanta pipa, que ambiente, não? Algo para nada, não? Porque de ronda um rato mais, bota aí, tem pouco creio que tira, bota aqui, tá. Amizade, milagre passando aqui, pau. A Urtur de Vierna, nos grandes, por conta, que tem uma festa que espera, não. E de tempo, não tá preparado, para assim, de cura, não dia e noite, não tá me por goza.
Well, siguro un hope bong ambiente y contento con los grandes nang también por sali. Sí, en Atlanta se hizo el stool y baila. Siguro, sí, muy buen mes, ¿ok? Well, de la próxima edición de Noticias Buenas Noches nos lo contamos. Te di una idea, sali, también nos lo amplió un tiki más de reportaje aquí.